galera, mais um dia de Arizona aqui, tomando uma coca. Vou mostrar aqui pra vocês como é que tá a nossa barraca do Arizona. Tem o silenciador da CIA, uns bonezinhos, luva da Mechanics. A gente meio que monta uma mini loja aqui no local do evento, né? Traz alguns airsoft, traz alguma coisa. Silmar ali na manutenção. Dá um salve, Lucas. Salve. Lucas tá ajudando a gente aí. Dá um salve, Silmar. Na bancada ali. Até que horas ontem, Silmar? 12h30, né? 12h30 da manhã, arrumando uma arma pros caras brincar hoje. Gui também, na briga. Parece pra caramba, né? Seu irmão. Gui perdeu a voz, dá um salve aí. Fala, salve. Salve. Ah lá. Rocão, ninguém sabe o motivo. Motivo desconhecido. Olha o Antônio da KPP. Perdido nas peças dele, vamos chegar perto. Hello, foi o Antônio, tranquilão. Então o Antônio também trouxe bastante peça da KPP aqui. Eles que produzem a maioria, né? Preciso pegar isso aqui, Tony, depois você me fala, que eu não peguei no pedido. É. Silenciador. Os bucks, tem bastante coisa. Os canos. Aqui é a lojinha do Arizona. Vamos lá. Os pets, a galera rapou os pets. Quase não tem camiseta. Só tem uma merrequinha ali. O Marco da Ponta Militar também, Marco, dá um salve pra nós. Salve! Valeu, velho! Precisa de pet emborrachada com o Marco. Mostra só chamar aqui, ó. Top pra nós aí, Marco. Aí, ó, pra quem gosta de zoeira. A zoeira, esse é bordado. É bordado também. Bastante coisa aí. Emborrachado. Eu vivo enchendo o saco do Marco pra gente fazer um modelo novo. Neon, pra quem gosta de neon, esquidrinho escuro. Brilho escuro. É isso aí. Show de bola. Cadê o dourado? Cadê o dourado? O dourado eu vou vender, rapaz. Tá aí, tem um negócio seu aqui. Cadê o dourado? A sua sorte que eu não trouxe eles, hein? Mas aí, ó. Aí, ó. Aí, o chaveirinho da GM. Então, quem precisa de pet emborrachado, pessoal? Chaveiro. Aí, ó, ponto militar ou bordado, né, Marcos? Põe no bolso. Chaveiro. Café. Trouxe dourado. É ter peso no chão. Aí, ó. Aqueles que gostam de cocôzinho também, ó. Que gosta de pisar no cocôzinho também. Aí, a gente tem de tudo aqui. Atrai merda isso aí. Atrai merda. Isso aqui atrai. Show de bola, Marco. Pessoal da Tabata aqui também. Bastante a Egg. A Rô quase dormindo, da arte militar, confecção. Dá um salve pra nós, Rô. Peguei a Rô dormindo aqui. Mamãe tá cansada, né, Rô? Mamãe agora. Pega mais leve com a gente, né, Rô? Somos pais de família agora. As camisetas. Aqui é a parte de fora, tá, pessoal? Onde acontece os check-ins aqui, as máquinas de check-in. O lugar é bem bonito, tá? Bem bacana também o lugar, ó. Pra vocês terem uma ideia. O pessoal da Spartan patrocinou. A Bélica tá ali também, ó. Aqui é onde o pessoal almoça. O lugar é bem bacana. O pessoal tá jogando hoje. Eu tô conseguindo fazer o vídeo porque foi pauleira pra gente, né? Chega aqui no evento. A galera precisa de equipamento, então a gente tenta suprir ali o máximo possível, atendendo. Melhoramos a logística desse ano da loja, botamos preço em tudo para não ficar perdendo tempo. Conseguimos atender a maioria do pessoal aí com agilidade. Show de bola, então. Mais uma edição do Warzone Brasil 2021. Hoje, dia 14 de novembro de 2021. Penúltimo dia de Warzone. Olha que lugar bacana, pessoal. Vocês vão ver imagens de drone que a gente subiu aí também. Vocês estarem tendo mais noção do que foi esse evento. A gente estava presente nas três edições. Então a gente participou da primeira, segunda e terceira edição do Warzone Brasil. Show de bola aqui na cidade de Arujá.
na fazenda Arujabel. Beleza, rapaziada? Vamos botar mais uns takes aí pra vocês. É umas imagens aéreas também. Pedir pro pessoal se inscrever no nosso canal aí, no YouTube, Instagram, pra tá recebendo aí as notificações. Clica no sininho. Tamo junto. Valeu!